Sniffles é um tamanduá azulado, que usa um par de óculos com fita adesiva no meio. Embora ele não use roupas, sempre está com um protetor de bolso no peito, com 3 canetas das cores vermelho, azul e roxo. Como a maioria dos personagens da série, Sniffles possui um corpo pequeno e rechonchudo, suas pupilas são em forma de Pac-Man, no entanto sua boca e nariz foram combinados para formar um focinho comprido, com os lábios na ponta. Com isso Sniffles juntamente com Lupin, são os 2 únicos personagens da série que não são dentuços ou possuem um nariz em forma de coração. Além do focinho, as orelhas e cauda de Sniffles também são únicas, e às vezes as orelhas dele se movem para corresponder às suas emoções. No início da série o focinho de Sniffles costumava ser muito longo, quase encostava no chão. Porém depois que a série foi pra TV, os autores resolveram mudar um pouco a aparência de Sniffles, diminuindo o tamanho de seu focinho praticamente para a metade do que costumava ser. Com isso o focinho dele começou a mudar algumas vezes em determinados episódios, às vezes é reto e às vezes é curvo. A razão para a mudança no personagem foi porque os autores queriam que o personagem tivesse uma aparência mais fofa. Sniffles é um dos personagens mais inteligentes de Happy Tree Friends, ele geralmente gosta de resolver problemas de ciências e matemática. Devido a isso o seu QI é extremamente alto e ele é capaz de construir coisas que são muito avançadas tecnologicamente, como um foguete, máquina do tempo, robô-formiga, um submarino que encolhe, capacetes de controle da mente, máquina de sucção, fórmula de crescimento, avião de papel de controle remoto, entre muitas outras coisas. No entanto, na maioria das vezes, Sniffles não usa essas invenções como planejado, e elas se voltam contra ele, causando sua própria morte e a morte de outros personagens. Esta é a razão pela qual ele tem a 4ª maior contagem de mortes na série, com mais de 100 vítimas, ficando atrás somente de Lupin, Flip e Pop. Por ser um tamanduá, Sniffles tem fortes desejos por formigas, ele já criou muitos planos e equipamentos só para conseguir realizar seu desejo de comê-las. No entanto, sempre que ele tenta comer alguma formiga, elas o matam depois de torturá-lo da maneira mais sádica e horrível possível. As formigas já mataram Sniffles, entrando dentro dele e fazendo o coração dele explodir. Controlaram ele com o equipamento e o fizeram se mutilar. Prenderam a língua dele dentro do formigueiro e depois explodiram sua cabeça. Fizeram ele sugar seu próprio cérebro, entre algumas outras coisas bizarras. A única vez que Sniffles foi capaz de comer uma formiga sem ser morto depois, foi quando ele voltou no tempo e comeu uma formiga pré-histórica, e com isso ele deu início à rivalidade entre formigas e tamanduás, porque ele mostrou para os tamanduás daquela época que as formigas podiam ser comidas, pois antes dele aparecer as 2 espécies eram amigas. Em geral, as mortes de Sniffles são mais lentas e mais dolorosas do que a maioria dos outros personagens, elas são consideradas uma das piores e mais horríveis da série. O que não é nenhuma grande surpresa pelas coisas que ele constrói. Algumas de suas mortes mais horríveis foram ter a parte superior do corpo explodida, ter um grande pedaço de seu crânio e cérebro arrancado por uma mão de zumbi, ter sua cabeça explodida devido ao calor do sol, ter seu coração despedaçado, ter seus órgãos rasgados por babuínos, ser esmagado por uma montanha russa, ser esmagado por um foguete, ter seu corpo e olhos rasgados por latas de feijão, entre muitas outras mortes horríveis. Sniffles também parece não se importar muito quando outros personagens estão se ferindo ou morrendo perto dele, como quando ele não mostrou nenhuma preocupação quando viu que Kudlis cortou seu olho ao meio, ou quando ele não mostrou nenhuma reação quando Toothy partiu a cabeça ao meio e morreu, ou quando encarou o cadáver de Molly e não parecia surpreso nem um pouco com o que estava vendo. Ele também percebe que seu animal de estimação era ácido, mas não se preocupou com Lumpy depois que o animal derreteu partes do corpo dele. Como os tamanduás de verdade, Sniffles tem uma visão muito ruim e por isso sempre usa óculos.
Mas, ao contrário de sua espécie, ele tem dentes, provavelmente devido à lógica dos desenhos animados. Sniffles também é o personagem que tem a língua mais comprida, que ele geralmente usa para tentar comer formigas. Além de ser inteligente, Sniffles é bastante atlético, ele pode correr rápido, pular longe e é muito forte. Além disso, ele também já teve vários empregos diferentes durante a série, como médico, piloto, carteiro, explorador, vendedor de algodão doce, entre alguns outros. Às vezes ele também acaba sendo mostrado como um cientista louco, como quando mistura fluidos em seu laboratório ou quando ele cria uma criatura ácida. Sniffles pode ter sido baseado no personagem Tamanduá da antiga série de desenhos animados A Formiga e o Tamanduá, que mostrava as aventuras atrapalhadas de um tamanduá azul, que sempre perseguia uma formiga vermelha, e se dava muito mal no final. Sniffles e o tamanduá possuem muitas coisas em comum, os dois são tamanduás azulados, que gostam de perseguir formigas de maneiras criativas para tentar comê-las. Mas no entanto geralmente não conseguem pegar nenhuma, e acabam sendo enganados pelas formigas, e acabam se machucando bastante no final. Pare! Espere, mas o que é isso? Eu não acredito. Fazem modos para formigas? Ora, você sabe como é. Com transistores eles podem fazer qualquer coisa hoje em dia. Apesar da maioria dos fãs considerar Sniffles um dos personagens mais inteligentes de Repitra e Friends, devido ao seu design de personagem e habilidades da invenção, alguns outros fãs consideram seu nível de inteligência muito baixo, devido à sua falta de bom senso e falta de planejamento. Um exemplo disso é quando Sniffles constrói um submarino que encolhe, e coloca um cronômetro para determinar quanto tempo ele pode ficar microscópico. E conforme o cronômetro diminui, ele não faz nenhuma tentativa para conseguir mais tempo, e isso acaba causando a morte de Lump, da Petúnia, e até a dele mesmo. Se chegou até aqui, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Também deixe aí nos comentários o que achou do vídeo.